Saudações, bem-vindos a bordo. No vídeo de hoje, vamos andar pela linha 11 Coral de trens de São Paulo. Foi inaugurada no final do século XIX como parte da Estrada de Ferro do Norte, mais tarde Estrada de Ferro Central do Brasil, que ligava a Estação do Norte, atual Brás, em São Paulo, à Estação Central do Brasil, no Rio de Janeiro. O trecho de que vamos falar hoje passou por outras empresas no decorrer dos anos, até chegar à CPTM em 1994. Em 2000, o trajeto entre a antiga estação Artur Alvim e Guaianazes foi alterado para a criação do chamado Expresso Leste, uma ligação mais direta entre Brás e Guaianazes, sendo o antigo trecho desativado com a abertura do Expresso Leste e mais tarde transformado num prolongamento da Avenida Radial Leste. Outras estações entre Tatuapé e a antiga Artur Alvim, incluindo esta última, também foram desativadas. Com esse novo trajeto, a linha 11 Coral possui 50,5 km de extensão e 16 estações, atendendo as cidades de São Paulo, Ferraz de Vasconcelos, Poá, Suzano e Mogi das Cruzes. Operada pela CPTM, sua frota é composta unicamente pela série 8000, fabricada pela CAF, sendo, junto com a linha 13 Jade, as únicas linhas de trem de São Paulo a terem um único modelo em suas frotas. Dito isso, vamos às estações. Começamos pela Estação da Luz, onde há integração com as linhas 1 Azul e 4 Amarela de metrô e as linhas 7 Rubi e 13 Jade de trens. A estação também abriga o Museu da Língua Portuguesa e tem acesso direto à Sala São Paulo e ao Memorial da Resistência. Em frente à estação fica o Parque da Luz, onde fica a Pinacoteca do Estado. Depois vem a Estação Central de Trens de São Paulo, Brás, onde novamente há integração com a linha 7 Rubi e também as linhas 10 Turquesa, 12 Safira e, somente no sentido luz, 13 Jade, além da linha 3 Vermelha de metrô. A estação tem um terminal de ônibus mais próximo da parte do metrô e também fica em frente ao Largo da Concórdia. Já na Zona Leste, chegamos à Estação Tatuapé, novamente integrando com a linha 12 Safira e a linha 3 Vermelha do metrô, sendo que, com esta última, a integração é gratuita somente fora dos horários de pico, bem como aos finais de semana e feriados. A estação fica entre dois shoppings, Shopping Metrô Tatuapé, ao sul, e o Shopping Metrô Boulevard Tatuapé, ao norte, e cada um tem um terminal de ônibus em frente. No terminal do Shopping Boulevard, há uma linha de ônibus para o aeroporto de Guarulhos com partidas de hora em hora. Depois de passar ao lado de várias estações da linha 3 Vermelha, bem como por várias estações originais da Central do Brasil e da Estrada de Ferro do Norte fechadas, como Engenheiro Sebastião Gualberto, Carlos de Campos, esta vai voltar, pois estão construindo uma nova estação Penha em seu lugar para integrar com a linha 3 Vermelha e com a nova estação da linha 2 Verde também em construção, Vila Matilde. Patriarca. E Artur Alvim. Finalmente paramos em Corinthians Itaquera, onde também há integração com a linha 3 Vermelha, nos mesmos moldes de Tatuapé, paga durante os horários de pico. A estação tem acesso direto ao Shopping Metrô Itaquera e fica ao lado da Arena Corinthians. Também é a estação mais próxima do Parque do Carmo, mas para chegar lá, você deve pegar o ônibus 3789 Cidade Tiradentes ou 3796 Gleba do Pêssego, no terminal logo abaixo da estação. Daqui até Guaianazes, passamos pelo novo trecho do Expresso Leste que abriu em 2000, construído pelo metrô, daí a presença de alguns túneis. A primeira estação além da linha 3 Vermelha é Dom Bosco, que originalmente se chamaria Jacu Pêssego,
já que fica logo acima desta importante avenida da Zona Leste. O nome Dom Bosco vem da Obra Social Dom Bosco, cuja sede principal fica perto dessa estação. Mais um túnel depois, vem a estação José Bonifácio, nome do distrito onde está localizada. Possui um terminal de ônibus ao lado, com linhas para bairros vizinhos. Terminando o trecho feito pelo metrô, chegamos à estação mais usada da linha 11 Coral, Guaianazes, que serve de terminal para alguns trens que saem da Luz durante os horários de pico, encerrando o trecho mais movimentado. A estação fica entre dois terminais de ônibus e é a última da linha 11 na cidade de São Paulo. Logo após sairmos sentido Estudantes, é possível ver as ruínas da antiga estação Guaianazes, desativada em 2000 com a abertura da atual. Já na cidade de Ferraz de Vasconcelos, chegamos à estação Antônio Gianetti Neto, a primeira estação construída pela CPTM. Originalmente se chamava Lajeado, nome de um bairro próximo, mas foi renomeada para homenagear um antigo fabricante de tijolos da cidade. Depois vamos para o centro de Ferraz, onde fica a estação que leva o nome da cidade, Ferraz de Vasconcelos, reconstruída em 2015. Conta com terminais de ônibus por onde passa a maioria das linhas da cidade. Um tanto depois dela está o Parque Municipal Nosso Recanto. Esta é a última estação da linha 11 em Ferraz. Então, vamos para Poá, cidade em cujo centro está a estação com seu nome. Um pouco à frente dela fica o terminal de ônibus da cidade, com linhas municipais e intermunicipais. Perto dali fica o que, por incrível que pareça, consta como a estação menos usada da linha 11 Coral, Calmon Viana, onde há integração com a linha 12 Safira. O nome da estação homenageia Antônio Calmon Viana, um antigo engenheiro da Central do Brasil. Esta é a última estação da linha 11 em Poá. Depois de passarmos pelo Parque Max Pfeffer e pela Arena Suzano, vamos para o centro dessa próxima cidade, onde fica a Estação Suzano, também reconstruída em 2016. A única estação da cidade fica perto de muito comércio e conta com um terminal de ônibus. Há planos de trazer a linha 12 Safira até esta estação, daí sua segunda plataforma, ainda nunca usada. Após um longo trecho, chegamos à última cidade da linha, Mogi das Cruzes, começando pela estação Jundiapeba, que ainda mantém seu prédio original, aberto em 1914, quando ainda se chamava Santo Ângelo. Jundiapeba é o nome do bairro onde fica a estação.
Outra estação que ainda mantém um prédio antigo é a seguinte, Brás Cubas, que fica no bairro de mesmo nome, em Mogi. No caso desta, porém, houve reformas em suas plataformas para diminuir a diferença de altura entre elas e o trem. Confiram como era antes da reforma. Então, finalmente chegamos ao centro da cidade, onde fica a estação Mogi das Cruzes, que no passado chegou a ser ponto final dos trens de subúrbio da região, até a abertura da estação Estudantes em 1976. Próximo à estação fica o Terminal Urbano Central e, não tão próximo assim, o Parque da Cidade. Por fim, chegamos à estação Estudantes, aberta em 1976 para atender a duas faculdades da cidade, UMC, Universidade Mogi das Cruzes, e UBC, Universidade Brás Cubas. A estação também fica perto do Terminal Urbano Estudantes e da rodoviária da cidade, além do Mogi Shopping. A linha 11 Coral termina aqui, mas os trilhos vão além, passando pela cidade vizinha de Guararema e indo até São Silvestre do Jacareí, distrito da cidade de Jacareí, no Vale do Paraíba. Pelo que verifiquei, os trilhos após esse lugar foram retirados, e hoje o caminho até as outras cidades do Vale do Paraíba e o estado do Rio de Janeiro parte do pátio de cargas ao lado da estação Engenheiro Manuel Feio da linha 12 Safira, linha esta que será o tema do próximo episódio. Aqui termina o trajeto da linha 11 Coral e eu encerro este vídeo. Se gostaram, deixem seu gostei e compartilhem para que mais pessoas possam ver e se inscrevam no canal para ser avisado de quando saem novos vídeos. Muito obrigado a todos e até a próxima!